Oi, gente, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E sim, gente, vocês estão vendo aí no título, estou indo para São Paulo. Do nada assim, né? Cheguei com esse vídeo, mas é surpresa. Minha mãe, minha irmã, ninguém sabe lá. Vou explicar rapidinho aqui para vocês, tá? Só quem sabe é Mayara. Ninguém tá sabendo do que a gente vai para São Paulo. Quase ninguém sabe, né? E Maísa também vai, eu e Maísa, fossem as crianças. Vou ir, gente, para ficar, para ajudar minha irmã, né? Que, pra quem não sabe, se for novo, eu tenho uma irmã que tá grávida, já tá esperando já. Inclusive, ontem ela começou com as dores. A gente fazendo de tudo pra ela, fazer tudo assim, né? A gente com o pensamento, espera só mais um pouquinho, Malu, que a gente vai pra ajudar ela, né? Porque a gente, como irmã, a gente é muito grata por tudo que ela já fez pela gente. Me ajudou bastante nos aniversários, comida, enfim, gente. Então, eu quero retribuir hoje com ela, né? Vou sem as crianças, tá? Vai ficar com o pai. É, Hanna também vai estar ajudando, que mora aqui do lado. E a minha sogra também disse que quando ela tiver no dia de folga vai vir aqui para dar um apoio, né? Mas meu marido, ele sabe fazer tudo, né? Mas eu já deixei casa pronta, comida, tudo certinho, né? Já deixei, no congelador, comida no congelador, carne temperada, só pra fazer o arroz e fritar e esquentar o feijão, né? Mas enfim, tudo assim organizado porque fica melhor, né, pra eles. Vou passar alguns dias lá, pouquinho, não é muito, tá? Dias lá. E assim, já vim conversando com eles super entenderam. Por que que eu não vou levar ele? Eles dois, né? Porque são dois. Se eu levar um, eu ainda pensei em levar também porque é mais pequeno. Só que aí, Ivan Basta, ele é muito sentido. E ele ia pensar assim, por que que tá levando ele e não eu também? Ah, só porque eu sou grande, é criança, não entende. Então não teria como levar só um. Dois, por que que eu não vou levar os dois? Dinheiro também, porque todos os dois paga. Na última vez eu gastei muito mais de 10 mil reais, gente, com passagem, com roupa, com... Eu vim de última hora de lá, as passagens foi 4.800, quase 5 mil reais. Então, assim, foi um baque, né, na outra vez. Então, eu não queria que acontecesse o mesmo, também nem tenho mais, né? Tipo assim, naquela vez eu me planejei muito, gente, muito para essa viagem. Desde quando minha mãe tinha ido pra lá, eu já vinha planejando. E dessa vez eu disse assim, não, eu vou sozinha porque eu vou para ajudar ela no resguarde. Sim, outro, três. Não tem como levar criança porque eu já vou para ajudar ela no resguarde. É, quatro também. Eu não iria ter o dinheiro, né? Porque é gasto, criança, tudo. Eu não vou a passeio, né? Tipo assim, eu vou também para gravar para vocês. É conteúdo, esse aqui é meu trabalho, né? Então eu tenho que gravar para vocês. Eu sei que vocês gostam, é conteúdo novo, é o meu trabalho. Então para mim poder trabalhar, né? Tipo assim, eu vou gravar para vocês, então é o meu trabalho. Eu sei que vocês vão gostar bastante, né? Então já é conteúdo, né? Que o meu trabalho é esse. Cinco, tem a escola deles, né? Eles não podem faltar muito assim por conta da escola. E tipo, se faltasse, poderia ser na férias, mas eu tenho que planejar tudo de novo e não teria como, gente, porque é muito gasto com criança. Eu sozinha, eu vou lá, volto rapidinho, comprei já a passagem ida e volta, gasto uma coisa ou outra, qualquer canto eu me soco, como qualquer coisa, passo fome, o que for, assim, volto e falar, né, gente? Então, eu sozinha, tá tudo ok, agora com criança é mais difícil. E eles, gente, são super acostumados com o pai. É, onde eu saio, vou resolver minhas coisas. Inclusive, as pessoas perguntam, né? Também, quando você sai pra resolver isso aqui, fica com quem? Com o pai. Com o pai, é, gente, com o pai, porque o pai também trabalha dentro de casa, então tudo ele faz, aqui é tudo dividido. As crianças é louca por ele. Também vai ter a ajuda de Hanna, que eles vivem lá em Hanna. Fizeram nem questão, gente, já estão lá, tá? Agora são 1 e pouco da manhã, mas já tá tomando banho. Dago tá dormindo já, e pra ir deixar a gente. E os meninos foram dormir lá em Hanna. Fizeram nem questão, ainda deram tchau, gente. Ainda deram tchau, vocês acreditam? Eu fiquei chorando. Chorei mais de bobagem, que ele fez. Vá com Deus, mamãe, eu te amo, vou sentir saudade. É, fiz um WhatsApp pra ele também, só pra ele ficar ligando a hora que ele quiser pra mim, tá? Ensinei ele. Só com o número da gente mesmo, porque eu acho ele muito novinho, né? Então eu fiz só porque o meu marido trabalha com celular também. Às vezes meu marido pode estar querendo o celular e eu quero estar falando com ele direto. Então eu fiz um WhatsApp que fica melhor assim. Mas enfim, eu já planejei tudo, gente, porque, né? E são poucos dias também que eu vou passar lá. E é isso, eu vou gravar tudo pra vocês, gente. Vai ter o cuidando da bebê lá. Vai ter rotina, vai ter bastante coisa. Se Deus quiser e permitir, creio que ele vai permitir. Vou gravando pra vocês o vlog da viagem aqui nesse vídeo mesmo. Passar uns dias lá, pouquinho. Mas enfim, vou estar falando no celular. Hoje em dia é mais fácil, graças a Deus. Tá? Se quiser, eu vou ligar direto pra eles, né? É, vou a trabalho também. E meu marido super me apoia, super me apoia. Tipo, nenhum momento ele botou barreira. Vai lá, grava, não sei o que. Nenhum momento ele botou barreira, né?
Mas é isso, eu tô muito feliz, muito feliz, muito ansiosa. Mas já tá tomando banho, tá muito ansiosa também. As crianças de Maísa ficam. Ela tá explicando tudo no canal dela, gente. Então vou lá no canal de Maísa. Porque eu vou gravar uma parte, mas ela vai gravar outra. Então corre lá no canal dela. Eu vou estar deixando na descrição. Então, assim, ela já gravou. Ela gravou a gente comendo miojo. Ela gravou quando chegou aqui. Ela gravou. Ela já tá gravando faz tempo, tá? Eu comecei agora porque eu não tive tempo. Eu tava arrumando casa, tá tudo limpinho, gente. Guarda-roupa, tudo organizado. Quarto das crianças, tudo organizado. Chega de falar, né? Chega de falar. O vlog já vai aqui um bocado, mas eu quis explicar pra vocês. Pra vocês entenderem melhor. Aí, mas já foi se arrumar. A mala tá ali já. Olha. A mala, eu vou levar só essa malinha mesmo, é poucos dias. Aqui é a minha toalha, que tá espendurada. Só essa mala aqui e a minha bolsinha branca de lado, vocês vão ver aí. E Maísa também, ó, a mala de Maísa. E essa bolsa aqui que a gente tá levando feijão verde, tudo. Gente, eu vou gravar tudo pra vocês, tudo. Vai ter vlogão aí, vamos gravar, vai ser muito bom essa viagem. Se Deus quiser e permitir, né? Creio que sim. E é isso, então já vai deixando um like, se inscreva no canal se for novo, ativa o sininho, vem fazer parte da minha família, né? Vai ser muito legal esses vlogs. E bora lá começar! No congelador, deixei tudo já. Eu cozinhei 2 kg de feijão, gente. Isso aqui é 250 gramas. Isso aqui dá de manhã e de noite. Que dá, gosta de noite também. Ó, tudo lá atrás é feijão. Tem vários potinhos de feijão. Aqui é guisado, carne cozinhada também eu deixei. Aí aqui, ó, tem a mistura aqui. Tudo é mistura, tudo separado já. Isso aqui, ó, é peito de frango, né? No caso, é o filé. Já temperei. Só tirar e fritar, né? Descongelar. Aqui também, ali tem mais feijão também, ó. Tudo separadinho, tá? Ovo também, que eles gostam bastante. Aí, ó, já tem ovo aqui. Mais 2 bandejas de ovo. Gente, eu não gravei eu me despedindo dos meninos, porque, tipo assim, eu fui deixar eles lá em Hanover. Mas tava com muito sono, que ele acordou 6 horas da manhã hoje, que ele foi pra escolinha, né, de futebol. E aí, ele tava com muito sono e ele querendo já dormir. Aí, ele pegou, só deu tchau, falou isso, né, vai com Deus, não sei o quê. Deu tchau, abracei e Taeme nem ligou, gente. Deu tchau e pronto. Aí, eu fui deixar lá em Hanover. Hanover tava de pijama. Então, por isso que eu não gravei pra vocês, tá? A reação deles também não fizeram reação, só deram tchau, nem aí. Tipo, vai, meu, esse bora logo, você tá falando demais. Agora, eu vou tomar banho, mas eu já saí, eu vou tomar banho. Eu tô muito ansiosa, gente. Minha mãe, Tainara, ninguém sabe. E Mayara não sabe que Maísa vai. A gente fez surpresa, né? Aí Mayara não sabe. É surpresa também, Mayara não sabe. Gente, eu vou cuidar. Chega de enrolar, que esse vlog é da viagem, né? Pronta, gente. Tô de saída. O meu look. Quem lembra desse look? Esse look eu comprei faz muito tempo, mas não vi, nunca usei. Aqui no Five Foot, onde eu moro. Já ligou o carro. A gente tá indo, que a gente já tá atrasada. Olha, gente, eu amei. O tênis, meu tênis branco. Com a meia, ignora o espelho manchado. Aí, como lá tá muito frio, né, que tá calor, eu vou assim. Aí, coloquei um chapéuzinho. Mais ali, ó. Mas também vai de chapéu. E chegar lá, eu coloco a blusa. Vai ter look, viu? Foto de aerolook. Então, vão lá no meu Instagram me seguir. Que é isso, né? Vai ter vídeo. Assim que a gente chegar, a gente vai fazer vídeo. Eu vou cuidar, que já ligou o carro. A gente tá indo. Partiu? Canal pra canal. Lembrando que Maísa está gravando, viu, gente? Corre lá no canal dela. Olha o look dela. Ela não mostrou. As duas vai de boné. Paramos aqui no posto. Que Dago tá calibrando o pneu. E daqui partimos. Que hora é essa? Deixa eu balançar aqui. 2h50. Ah, nem falei pra vocês, gente. O voo é de 6h30 da manhã. Porém, a gente mora em torno de uns 40 minutos do aeroporto. Eu acho que dá isso, né, Maísa? Eu acho que não dá 1 hora, não. 1 hora, não. Só que a gente vai devagarzinho e tem que estar com 2 horas de antecedência. Então, a gente tem que estar lá de 4 horas. É, 4 horas, né? 4 horas. Então, aí a gente saindo daqui de 2h30, que no caso a gente saiu 2h50, já é 3 horas, a gente chega lá umas 4 horas, vamos supor, né? Vamos devagarzinho. A gente chega 4 horas e aí a gente chega tranquilo, entendeu? Sem pressa, sem correria. Como vai só a gente sem criança, então não tem perigo, não. E a gente tá indo. Partiu. Chegamos, gente. Chegamos de... Deixa eu ver que hora é. 3h37. Disse a vocês que é uns 40 minutos. Naquela hora era 2h50. A gente saiu de casa, acho que era 2h40. Aí chegamos de 3h40, né? Uns 50 minutos aí. Chegamos, Maísa aqui, ó, as nossas malas,
Dago já vai, ele só deixou a gente aqui porque eu tô com a Maísa, né? Aí não precisa ele ficar lá dentro esperando, ele já vai pra casa, pelo menos ele vai dormir, né? Ó, o Dago tá indo, gente, agora pra casa. E eu e a Maísa estamos indo. Eu disse a ele que fosse. E ó, só veio. Foi-se embora sozinho, eu e a Maísa aqui. Partiu. Entramos, agora a gente vai ali. Eu já fiz o check-in, meu e do Maísa já. Azul. Aí, ó, um desses aí da Azul. Mas ainda tem não, que é o da gente vai demorar. Um check-in, o número. Gente, sentamos aqui. Eu deixei isso lá na mala. Sentamos aqui. A gente chegou 13h46. Aí começa o embarque, acho que é de 4 horas, né? 4h30. Ah, Gustavo, acho que é 4h30. É sério. Ó, tá ali Campinas, 6h30. Não, 6h30. 9h55, a gente vai voltar. E é isso, vamos esperar. Vamos dormir? Gente, eu tô com frio. E Maísa não tá com vocês, sem noção. E ela tem pavor do frio, assim, ela... Né? Não, mas agora não tá frio. Se eu tivesse frio, eu tinha falado, Michel. Não, então, é o que eu tô dizendo, ela tem pavor do frio. E tipo, e eu não. Eu até disse, Maísa vai sofrer, sendo que tá sofrendo só eu. Sou eu. Porque eu tô com frio, gente, aqui. E ela não, ó. Aí eu já coloquei a blusa. Foi? Eu vi. É assim, gente, eu sou youtuber, tenho que gravar. Quem vê nem coisa que tá com vergonha, né? Mas enfim, vamos esperar aqui. Na hora. Gente, ninguém sabe lá. Meu Deus, estamos em surpresa. Ninguém, nem vocês, ninguém. Ai, gente, eu sabendo agora. Ela cortou. Ah, tô murchando, né? Estamos indo. Lembrou o time, caiu bem aqui, ó. A outra vez que a gente veio. É... Estamos indo ao banheiro, gente. Tô muito apertada, muito. Muito mesmo, ó. Meu look, era o look. De canal pra canal. Ó, vou lá no canal dela que vocês vão me ver, viu? Ela é muito gorda, vai. Só nós aqui. Misericórdia. Acendeu sozinha. Ali acendeu sozinha a luz. Maísa, a luz acendeu sozinha. A luz ali acendeu sozinha. Não correu. Eu vou no banheiro. Fica aqui logo. Maísa foi no banheiro agora. Eu tô aqui esperando ela. Ai, gente, eu tô amando. Esse meu look. Sério, eu amei, amei, amei. E com o boné foi show, né? Ficou perfeito. Aí eu tava só com essa blusa, como vocês viram. Eu fui e coloquei essa, que eu tô com frio. Tá fazendo frio aqui, não sei se é o ar-condicionado ou por conta do horário, né? Ó. Bora? Partiu? Partiu. Só tá a gente aqui no banheiro. Minha boca. Eu tô com essa bolsa aqui também, gente, ó. Nem mostrei pra vocês. E essa aqui que eu abri pra tirar uma blusa. Aí eu tô com essa e essa aqui. Aqui é o boné de Maísa. Gente, esse boné é meu marido. Tá gelada, viu? Vai, Bechara, cuida. Vai, tá lá, né? Aí. Tá bom, né? É, o que eu tava falando? Esqueci. Partiu, né? Agora a gente vai lá pra cima esperar lá. E eu vou comprar uma água, tô morrendo de sede. E vou tomar meu remédio já, de ansiedade. Já, tá, já tô ansiosa, já tá querendo me dar... Voltado no banheiro, já tô aperreada já. Tô com a boca. Pô, mas tava querendo me dar de novo. E é isso, gente. Tamo aí. Gente, orelhão, será que ainda pega? Olha, pega! Que massa! Olha, gente, escuta. Quer apostar? Coloca o cartão. Ah, coloca o cartão. Só na minha infância. Ele... Acho que não vai não, porque tem cartão. A cobrar, Não vai não. Deixa eu ligar pra mim, a cobrar. A chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagem. Tá ligando? 3278-2010. Tá ligando, é que legal. Ah, esse tá ligando aí, o celular na mão.
tá ligando. Falou, taran, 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 taran. Falou? Não, porque você não atendeu, você tá gravando. Ai, mesmo de ontem. Vocês viram, gente, que legal. Eu liguei a cobrar pra mim e pegou. Ai, nossa, que legal. Gostei. Ai, que lembrou meu tempo de infância. Bora ligar pra cobrar pro povo, certo? Pode ligar a cobrar. Ligar pro meu celular. Oi, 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 oi. Gente, pra vocês que querem saber sobre Melinda, sobre Lawane, ela explicou tudo no canal dela também, tá? Então, pro vídeo não ficar falando também das meninas, vocês vão lá no canal dela assistir. E agora a gente vai subir. A gente vai subir e esperar lá. Partiu? SP! SP! Lá vamos nós! Lá, tá! Tá! Tá. Malu! Gente, Malu tá querendo nascer. Tá querendo nascer, né? Aí. Tá esperando a gente, né? Vai subir aqui? Vai, vai estar. E ela tá esperando a gente, gente, pra nascer. Ela disse assim: não, mamãe, eu vou nascer quando minha tia estiver lá, que ela vai cuidar de mim, né? O ruim é que no hospital não pode, gente, ficar. Eu vou gravar tudo pra vocês. Vem da menina, né? Ah, você tem um canal também, né? Olha, gente, o bom de andar, porque já abriu, ó. Agora a gente vai ir pra fila. Gente, estamos indo. Olha que coisa boa, gente. A gente sem mala, só que eu não tirei a foto do aerolook pra vocês. Será lá em São Paulo quando eu chegar lá. Aí estamos indo só com. Eu com a minha bolsa e mais sem nada. Mas eu não gosto de andar de bolsa, não. E essa blusa aqui, gente, é de dado. Eu prestei pra ela porque ela é fria. Pô, ela só trouxe fininha. Essa aqui de água é grossa que eu trouxe pra mim, né? Aí ela tá indo assim, ó, sem bolsa, que ele pegou ali, disse que despacha de forma gratuita. É, a gente não é besta, deixou, né? Deixou a mala, só trouxe essa minha bolsa mesmo. E vamos entrar aqui agora. Gente, olha isso. Mas eu acho que é porque é de madrugada, né? Mas mesmo assim, na outra vez. Não, mas teve uma vez que eu vi que tava recheio. Aí. Vamos, o nosso portão é 11. Lá no final, ó. Aí estamos indo. E sim, eu vou comprar. Bora comprar uma água. Tô com sede. Uma remédio. Oi, gente. Oi. Último portão, gente. Chegamos. E. Menino, mostra aí que você vai à academia. Abre. Tem que abrir. Só quero mostrar pra você. Ó, oh, gente, nosso avião tá ali, acho que é o avião. Nosso não, né? Que é no container, né? E tal. Mas tá ali, não dá pra ver, não. Aqui. E agora é 4 e. Deixa eu balançar o relógio. 4h53. E entra de até 4h50, né? Começa? 4h50, né? É 4h50 e o voo sai de 6h30. Tá, tu falou assim, é, agora é 4h43. Aí vai. O voo chama 4h45. É 5h40. É, 5h50. É sono, gente. Ignore, ó. Agora é 4h53. Entra de 5h50. E a gente, o voo sai de 6h30. Falei certo agora, não foi? Tá, me dá minha água aí, por favor. Vai dormir, vai. É sono. Aí eu vou tomar remédio agora, de ansiedade. Eu também quero. Pra dormir. E a gente vai ver amanhecer no dia, gente. Que legal, porque aqui amanhece cedo. A minha orelha. Aqui amanhece cedo. Amanhecendo já, não sei se vocês conseguem ver, ó. Vendo? Peraí. Ui, ui. Aqui tá o avião, é ali, ó. Já tá amanhecendo, agora é 5. Opa, tá mandando mensagem. 5h05. 5h05. Alex, mostra a hora. 5h05. Opa! Opa! Corta. Olha lá, gente. Menina, como tá amanhecendo rápido. Né? A gente olhou ali pra agora, tava escuro. Não foi nem 5 minutos. Foi muito rápido, gente. Agora tava escuro. Olha ali. Aí eu acho que é esse avião que a gente vai, que ele tá aí faz tempo. E a gente vai no da Azul. Aí agora é só esperar. Dá o horário, né? Olha, a gente começou a montar ali, ó. Montar. Botar o. Esse bagulho aqui que vocês estão vendo aí. É. E vai encaixar lá no avião. Aí já vão começar os preparativos pra gente pegar voo. Eu disse, gente, que eu vou gravar tudo pra vocês e tô gravando, viu?
Mas não abuse, não. Ó, vai grudar lá no avião agora. Né? Ó. Engraçado, né? Ali lá volta o caminhão. Ali, ó. Encaixando lá no avião. Vai lavar um homem. Olha o tamanho do homem pro avião. E chama, vai, vai. Isso, vem, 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 vem. Devagar, devagar, parou. Parou. Aí. A minha cara já é de sono, meu olho. Mas eu também tá com sono. Acho que foi o remédio que a gente tomou. Que a gente tava ativa. Aí depois que a gente tomou o remédio, ficou meio nas duas, assim, meia hora. Abri lá, vou botar as bagagens agora pra gente partir. Estamos indo, graças a Deus, mas eu vou ali na frente. Vamos embarcar. Partiu, partiu, partiu. Vai, Má, vai, Má. É doida, né? Vamos embora pra um bar. Aí, bebê. Cecília. Ai, que linda do patinho. Olha lá, olha. 27 é, gente. A gente foi pro final. Esse era o look tinha. 27, 27. Olha isso. No final já. 27 é. Chegando. Eu vou na janela. Tá linda. Na volta você volta na janela. Espera. Ai, ainda bem que isso tem televisão, gente. Porque o outro não tinha, né? Olha o pôr do sol. Ai, que lindo aquele avião, gente. Olha, cadê? Peraí. Ai, não dá pra ver. Tá frio já? Nem chegou no São Paulo que já tá frio. Sacolas abaixo do assento à sua frente e apenas bagagens maiores nos compartimentos superiores. Agradecemos a colaboração de todos. Eu tô com medo. Gente, eu sou assim, toda vez que eu ando de avião, eu já andei seis vezes eu sou carona. Um chinês. É porque eu odeio. É porque eu morro de medo de altura, gente. Eu tô morrendo de medo. As tomadas serão desligadas para decolagem. Por favor, desconectem os carregadores. Muito obrigada e um ótimo voo a todos. Vai subir, vai subir. A outra pessoa tá com medo de sono. Tomara que eu dobro. Vai subir descendo. Tá mexendo, vai sair. Tá me dando fome, tô com fome. Agora ela tá muito tranquila, gente. Eu tô muito nervosa. Eu tô com medo. Muito bom. Tá aí, não conheci. É, não. Morre só gostei. Ai. Vai, tá indo de ré, gente. Tá bom. Tá bom? Tá, de ré, tá. Eu tô de ré pra poder ajeitar na pista. Para fivelar seu cinto de segurança.
cortando pela cara. Que dor de nossa, hein? Que frio ali. Na hora de subir. Temperatura de 17 graus e o nosso horário de pouso
Rio de Samara que ainda tá, ia começar a descer, o avião ainda faltava uns 20 minutos. Ai, graças a Deus, chegamos em terra firme. Parou, graças a Deus. Que hora é? Chegamos de... Vira aqui no relógio. 9h41. Ajeita ali. Chegamos de 9h41, era pra chegar 9h55, né? Chegamos ontem. Graças a Deus. E aí, tá preparada pro frio? Será que tá muito frio? Mara disse que não tá muito frio, não. Eu nem disse a Mara que chegou. Pessoal, esperando pra descer mais aqui, então. A gente nas últimas fileiras. Aí vai demorar, eu vou sentar. Aqui que saia. Vai, Maísa. Vai, Maísa. Ai, gente, vamos sair, graças a Deus. Eu tô... Agora a ansiedade bateu, viu? Eita, menina, besta. Todo mundo com preguiça. Olha como eu cheguei, gente. Aí tá com preguiça de andar. Aí vai aqui, ó. Ai, gente, meu nariz. Não tem nem como tirar foto do aeroluto. Que ódio. Ó, ele tá falando minha língua. Eu tô entendendo tudo. Gente, olha o tamanho desse aeroporto. A gente já andou muito. Chegamos no Larissa. Ixi, lá vai meu monte ali. Aí a gente tá, ficou tipo pra trás porque a gente foi no banheiro e foi tirar foto, né? Fui tirar a foto. Aí partiu agora. Nem avisei a Mara que cheguei. É, aqui deve ser babada a foto, né? Olha, bora. Gente, vou finalizar o vídeo por aqui, porque o vídeo deve estar grande. E agora vai ser o vídeo da reação de cada um, né? A gente vai pegar só a mala e já vou gravar pra vocês em outro vídeo. Então já vai deixando um like pra me saber que vocês gostaram, tá? Se for novo, se inscreva no canal. E é isso. Aí a gente vai pegar a mala aqui agora, já vou começar outro vídeo pra vocês. Então, beijo e tchau, tchau.